Deus está falando para pessoas que estavam com o coração aflito, pensando que ia perder, pensando que ia sair no prejuízo, pensando que ia sair daí envergonhado, e Deus está dizendo, não, neste lugar aí sou eu que estou julgando a tua causa. Nessa situação aí sou eu que estou tomando a frente. Rablaçone canta da baixa, e eu vejo gente grande caindo, viu? Deus está dizendo para você nesta hora, aquieta o teu coração, porque o maior é ele. Talvez tu está preocupado porque tem gente grande investindo contra você, tem gente grande trabalhando contra ti, tem gente grande e tentando intervir para ganhar vantagem. E Deus está dizendo para você, o maior é ele. O maior é ele. Tem gente grande saindo do caminho, tem gente grande saindo da frente. Te prepara, porque a causa que estava paralisada, estacionada, vai começar a ser julgada pela mão do Senhor. E tu vai ver que é o Senhor que está fazendo. E você vai até aquilo que tu não tinha mais esperança de ter de volta, vai ter. Até aquilo que tu não tinha mais esperança de vir para a tua mão, vai voltar. Até aquilo que não tinha esperança de receber, vai receber, para a glória do nome do Senhor. Para a glória do nome do Senhor, Deus está dizendo para você, aquieta o teu coração, porque neste tribunal, porque nesta situação, porque dentro dessa história, dentro da tua casa, eu ainda sou o teu advogado. Eu ainda sou o teu juiz. Eu ainda sou aquele que dá a última palavra. Eu ainda sou aquele que bate o martelo. Deus está dizendo para pessoas aqui neste lugar, aquieta aí o teu coração. Declara aí em nome de Jesus, Deus é o meu justo juiz. Declara aí nos comentários se você crê, se você toma posse desta palavra. Se você recebe, coloca aí, Deus é o meu justo juiz. Deus é o meu justo juiz. Ele é o teu justo juiz. Eu não sei o que é do teu direito que não está vindo para a tua mão. Tem gente aqui que está numa luta. Eu não sei se é algo pessoal, se é algo na justiça, eu não sei, mas o Senhor está falando para você e você sabe. Tem algo que é teu que não vem para a tua mão, não chega. Não chega nunca. E tem alguém dizendo que não te dá, que não entrega. O Senhor está dizendo, aquieta, porque a última palavra é dele, é do Senhor na tua vida. Aquieta, porque vai ter gente tendo que obedecer. Aquieta, porque até quem não queria de forma alguma, vai ter que obedecer. Até quem não queria colaborar, vai ter que ajudar. Deus está dizendo, eu estou pegando esse vento contrário que está soprando aí dentro da tua casa. Eu estou pegando esse vento contrário que está soprando aí na tua história. Eu estou pegando esse vento contrário que está soprando no teu casamento, e vou usar a teu favor. E vou usar a teu favor aquilo que o inferno projetou como ferramenta de Deus destruição para você e os seus. Deus está dizendo para ti, eu vou transformar em vantagem dentro dessa história para você. Aquilo que o inferno veio com força trazendo para a tua vida, para tentar derrubar, para tentar envergonhar, para tentar roubar o teu direito, para tentar te humilhar. Deixa eu lhe dizer uma coisa, tem pessoas aqui que está numa queda de braço com alguém, está numa queda de braço. Olha que é mais do que financeiro. Tem gente que quer te envergonhar mesmo. Tem gente que quer te humilhar. E Deus fala para você nesta hora que esta pessoa, ela vai ter que obedecer à voz do Senhor, porque Deus não vai deixar. Tu já falou para Deus, tu disse, Deus, dentro dessa situação, o que que essa pessoa ganha fazendo isso comigo? Deus, dentro dessa história que a gente tá vivendo, o que que essa pessoa ganha fazendo isso comigo? O que que ela ganha? Ela não ganha nada, ela só quer te ver humilhada. Mas Deus está dizendo para você que ele não vai deixar. Ele é o teu justo juiz, ele é quem julga a tua causa, ele é quem faz na tua vida. E papai está falando nesta hora, aquieta, porque vai ter justiça aí. Aquieta, porque vai ter justiça aí.